olha só, o terceiro prêmio do Super Minas Cap foi vendido de forma online para Maria Madalena. Tá aqui comigo em videochamada porque ela tá falando lá de Belo Horizonte. E aí, Maria, como é que foi essa história? Me conta. Toda semana eu compro, né, o Minas Cap, né? E essa semana eu comprei pelo aplicativo. Primeira vez, então, que você compra no aplicativo? Não, já comprei outras vezes. Ó, foi muito boa a notícia, né? Eu fiquei sabendo do táxi, né? Então não tive jeito de comemorar muito. Dentro do táxi, a produção te ligou e te avisou? Até que chegou em casa com um sofrimento para contar. E fiquei muito feliz, porque é final de ano assim, né? Parte eu vou investir. E a outra parte eu quero pagar cartão de crédito, fazer umas reforminhas aqui no meu apartamento, que estão precisando. Então chegou numa ótima hora. São 10 mil reais, hein, Maria? Que dinheiro bom! Bom demais! Mas, nossa, eu tô feliz demais! Eu sempre acreditei que uma hora vinha. Foi muito bom, eu agradeço demais o Super Minas. E todo mundo tem que acreditar, porque uma hora vem. Deixa eu te perguntar uma coisinha. Não vai desinstalar o aplicativo, não, ou vai? Não tem jeito nenhum, minha filha. Esse tá quietinho lá, instalado. Obrigada a todos vocês do Super Minas Cap. Foi um prazer falar com você e um feliz Natal. Obrigada para você também, para toda a família aí.